Olá, meus queridos. Aqui quem fala é Dudu Lima. Tenho o maior prazer de trazer para vocês hoje o lançamento de um novo trabalho feito com muito carinho. É o Concerto para Contrabaixo, que foi patrocinado com recursos da Lei Aldir Blanc, no âmbito do Estado de Minas Gerais. E esse projeto traz composições autorais com arranjos especialíssimos dedicados a interpretações nesse instrumento, no contrabaixo acústico, no contrabaixo elétrico, no fretless, no baixolão, que são os instrumentos que me acompanham a vida toda. E esse é um tributo à música, ao som, à amizade, às boas energias e a tudo de melhor que eu desejo através desse som. Viva o som e espero que vocês tenham uma boa viagem. Welcome to this beautiful place that only music can bring us. É isso aí. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Claro. Thank you.
É isso aí, meus queridos. Quero agradecer a todos a presença. Foi muito bom estar com vocês nessa viagem. Espero que todos tenham tudo de bom, saúde, paz, que o sonho esteja sempre com vocês. Quero agradecer a todos os envolvidos nesse projeto. Concerto para contrabaixo, patrocinado com recursos da Lei Aldir Blanc, no âmbito de Minas Gerais. Obrigado a todos. Fiquem com Deus. O meu beijo a todos os músicos que contribuíram de forma maravilhosa para esse trabalho. E espero estar sempre junto de vocês, trazendo a música que alimenta a alma e alimenta a nossa energia. E essa live vai estar aqui à disposição de vocês no canal do Dudu Lima Trio. Tudo de bom para vocês. Nos sigam aí nas redes sociais e fiquem com Deus. Desejo tudo de bom. Viva o som. Um grande abraço, felicidades. Até a próxima, se Deus quiser.